Se a gente tiver com a mente aberta para ter uma experiência desde o começo, depende de cada um sair daqui diferente. Se você quiser sair daqui diferente, você vai sair, porque a montanha te mostra muita coisa. Aqui eu fiz um resuminho geral de como vai ser nosso dia. No geral, a travessia são aproximadamente 18 quilômetros. Tem 1.500 de desnível aí, tanto para cima quanto para baixo. Então a gente sobe e desce bastante. Hoje a gente vai andar 10 quilômetros, mais ou menos uns 1.200 de desnível. Ponto de água tá 8 quilômetros daqui. Então tá um rolezinho. Ah, puta, 10 km? Mas a gente sobe e desce bastante. Qual que é o cardápio do almoço hoje? Falo. Bom, o cardápio tá pronto. Tá pronto. Original, integral, recheado com maionese, grão de bico, atum, temperado com lemon pepper, azeite. E se a galera animar, um cafezinho turco. Chique! Vamos lá, Matheus. Esse café você aprendeu em Marrocos, né? Ah, você aqui passou... foi uma expedição que eu fiz, né? É o Rabinho Mateu aqui.
9 horas é desde que a gente começou a trilha, mas todas as paradas eu não parei o relógio. Então esse é o tempo desde que a gente começou do zero. Então a gente começou, não dá pra ver, depois das montanhas a gente fez aquele cume que é o Itaguaré. E daí agora a gente vai lá pro outro lado. Além de estar frio, venta bastante aqui, então qualquer paradinha que a gente faz, a gente já começa a sentir frio. A trilha tá bem fechada. Bora pra mais três. Bastião, olha aqui que tem um rato na sua mochila aqui. Água filho. É vida, deixa o menino passear. Eu já O que vai ter aí? Estrogonofe de frango com batatinha, feito pelo Masterchef Mateusão da Massa. Tá frio aí? Tá. Tô enrolada no saco de dormir. Está rumo, prestes na verdade, para iniciar a subida até o Pico do Marinzinho. Bem íngreme. Bem-vindo ao Marinzinho, nosso ponto mais alto da travessia. Ó, então, aonde tem aquelas nuvens lá no fundo, em segundo plano, é a Serra Fina. Aí aqui mais à frente, aonde tem esse cume maior, é o Pico do Itaguaré, de onde a gente veio. A gente está fazendo a travessia Itaguaré-Marins. E aí a gente veio, desceu, chegamos aqui onde tem essa pedra redonda, aquela bolinha ali embaixo, e a gente dormiu ali de ontem para hoje. Aí viemos, descemos, subimos, e agora a gente está aqui no Marinzinho. O nosso objetivo é chegar lá no Pico dos Marins, naquela ponta. E aí tem a Serra da Mantiqueira e tem a Serra do Mar, e depois a Serra da Bocaina.
E aí esse vale no meio desses dois conjuntos de montanhas que a gente tem se chama Vale do Paraíba. Marins ficou bastante conhecido na década de 80 pelo sumiço do Marco Aurélio, e desde então o Marins virou uma montanha bem famosa e bem popular aí nos amantes de montanhismo. E aqui nessa pedra furada foi o último vestígio encontrado do Marco Aurélio. Aqui dentro o cachorro de busca subiu, sentou e ficou. E aqui ele não saiu mais do cachorro. Cara, muito obrigado, cara. Satisfação conhecer seu trabalho. Nossa Indiana Jones da Mantiqueira. Finalizando o segundo dia, 7 horas e meia de caminhada, mais as paradas que a gente teve também. Chegamos aqui às 4 horas da tarde e é isso aí. Ai, agora no final o joelho pegou. Coloquei até um negocinho no joelho, porque a gente inventou de dar uma acelerada no ritmo. Começou a pegar demais e tivemos que baixar um pouquinho no final. Mas foi muito, muito, muito bom. Mais difícil do que eu imaginava. A gente até conversou com o pessoal que fez com a gente. Todo mundo muito bem fisicamente, assim. E normalmente quando falam pra gente que a trilha é difícil, a gente não acredita muito porque a gente vai bem, né? E essa falaram que é difícil e realmente foi bem difícil. É muita subida e descida, não tem plano. Mas valeu muito a pena.